Romeu. Lançou Jami Silva lá na esquerda. Jami Silva, tem um corredor ali na sua frente. Jami Silva passou pelo Amaral. Vai invadir a área. Caiu, é pênalti. Penalidade máxima cometida pelo Leto. Marca da Cal, não há dúvida. Aí Jami Silva, bela partida do Jami Silva. Ele que vai para a bola, bateu de direita, goleiro no canto, bola no outro. Jami Silva aumentando para a Portuguesa Londrinense. Festa lusitana no Estádio do Café. Jami Silva corta e lança o nigeriano Daniel. Ele toca na saída de Dalvan. Golaço! Muita comemoração. De novo, belo lançamento de Jami Silva. James bateu. Gol! James cobrando falta. Chegou James! Gol! James novamente! Com a bola, ele brinca ali com ela entre três jogadores a marcá-lo. Mais uma vez foram em cima dele. Pra mim, a falta, né? Três jogadores fizeram a falta em cima de um. É, ele ficou passando o pé sobre a bola. Tem habilidade de espiar com a número 10. É pé na esquerda, volta para a Portuguesa. Na cobrança de escanteio, Jami Silva toca para Davi. Ele faz o giro e levanta no segundo pau. Juvenal aparece de cabeça.